O mesmo movimento é repetido 35 vezes de cada lado, 3 vezes por semana. O Gedeon caiu de moto, fraturou o joelho e há 3 meses ficou totalmente dependente das muletas. A perna não droba toda ainda, entendeu? A perna tá, os nervos ainda tá duro, ainda para drobar a perna é dificuldade. Muda a vida da pessoa, né? Você tá de boa, de repente acontece, né? Aí para tudo. 25% dos pacientes tratados no CRER são vítimas de acidentes de trânsito. O mês de maio mal começou e 72 já deram entrada na fisioterapia por causa de batida de carro ou de moto. Normalmente são traumas graves, que levam a amputação ou lesão de medula, tetraplegia e paraplegia. O que mais nos assusta é que a faixa etária desses pacientes é entre 20 e 31 anos. Então o impacto social, socioeconômico é muito grande, porque geralmente a maioria são homens e são provedores da família. Não foi por acaso que o Detran escolheu o CRER para divulgar a campanha Maio Amarelo. Esse simulador de direção foi trazido para cá para que todos que passam por aqui, desde pacientes, acompanhantes, a funcionários, sejam alertados sobre as sequelas que o trânsito pode deixar. Se acelerar demais, ultrapassar onde não pode, o resultado é esse. É bem real, né? Você passou ali da velocidade permitida, acabou se envolvendo no acidente, é isso que acontece mesmo, né? É, isso mesmo. É exatamente isso, foi ultrapassar, acidente não acerta. Essa lição você já aprendeu na prática, né? Na prática. Você está acidentado. Uhum. Serviu a lição? Serviu. Aprendizado. Estes óculos simulam a coordenação motora de uma pessoa depois de beber. A gente pode ver como que uma pessoa que acaba de ingerir bebida alcoólica não tem controle sobre as pernas. Agora, dirigir com óculos, aí sim, é um bom exercício de conscientização. Não durou nem 15 segundos. Muito complicado, muito difícil. Tá vendo aí como é que fica? Bastante difícil mesmo. Tem noção nenhuma. Você perde todos os sentidos mesmo. Tá vendo que fazem 2 doses de uísque com motorista? Muito complicado. Não pode, né, dirigir? Pode mesmo. Não dá.